Brenner Mariano e bem-vindos para mais um vídeo de Minecraft. Exatamente, galera. Esse é mais um vídeo da nossa série. Vocês pediram muito para eu continuar a série mesmo depois de ter zerado, mesmo depois de ter derrotado o Ender Dragon. E eu vou continuar para vocês, tá? Vou continuar. Tô aqui na nossa casa com nossos três lobinhos. É o seguinte, galera. No vídeo de hoje, nós vamos em busca daquela asinha que tem no Minecraft. Que eu não sei se vocês sabem, mas tem uma asinha que a gente pega, que a gente consegue planar no ar. E isso deixa a gente bem rápidos, entendeu? Mas antes de começar isso tudo, antes de correr já pra começar a ir atrás dessa asinha, já deixa bastante like, que é desse jeito que eu sei que vocês gostam da nossa série. Deixa muito like, não deixa de dar like, é só apertar esse botãozinho de gostei aí embaixo. E se inscreve no canal se você gosta de Minecraft, você gosta de jogar, gosta de ver vídeos de Minecraft. Então, lobinho, vem atrás de mim, vamos... Ah não, é por aqui, ó. Vamos atrás desse maravilhoso, dessa maravilhosa asa, né? Se eu não me engano é pra cá que tá o nosso portal. Então, eu vou encontrar o portal aqui, galera. E aí eu volto com vocês, que eu preciso pegar, inclusive, um barquinho aqui, ó. Que eu acho que ele fica por aqui. Vou achar esse barquinho, vou lá pro portal e aí eu volto com vocês. Então, galera, cheguei aqui no portal. Vamos entrar agora no End e vamos atrás dessa asinha. O dragão, né, em si, até que não tem aqui mais, não. Mas, pra ir pro End, eu vou fazer o seguinte. Eu quero pegar bastante estrela. Não, estrela não. Esse negócio aqui, ó. Pérola do Ender. Eu preciso de bastante pérola do Ender porque eu quero ficar teleportando, entendeu? Não tem que ficar coisando. Então, vou derrotar alguns Endermans aqui. Eu consigo até derrotar mais fácil agora. Porque agora eu acho que eu tô mais forte, né? Aqui, ó. Pegar bastante pérola pra gente conseguir ficar teleportando. Porque se ficar indo só andando, pode ser que seja mais difícil. Ter que subir nas coisas, criar torre e tudo mais. Então vou pegar algumas pérolas aqui que facilita a nossa vida, né? Galera, seguinte, já foi, já deu. Eu acho que já peguei pérola suficiente, entendeu? Eu vou agora só pegar alguns blocos desses aqui pra gente ter alguns blocos e conseguir colocar nos lugares, né? Vamos pegar alguns blocos assim, de boa, tranquilos. Nossa, galera, sinceramente, eu derrotei muito Enderman. Muito Enderman. E veio muita pouca pérola. Eu acho que deve estar bugado esse Nether aqui, esse End aqui, né? Porque eu derrotei muito Enderman, muito. E eu consegui só isso, só 6 pérolas. Mas tudo bem, não tem problema. A gente precisa agora ir pra aquele lugar ali, ó. Tá vendo ali? Aquilo ali, pra quem não sabe, é como se fosse um portal. Exatamente. Aquele portal vai me levar pra outras ilhas que existem aqui no End. Entendeu? É uma loucura, é bizarro pensar isso, mas é a verdade. Aquele lugar vai me levar para um portal. Então, vamos subir até lá, né? Com nossos bloquinhos aqui. A gente precisa subir e usar uma Ender Pearl, que é essa pérola do Ender, para poder utilizar lá, né? Pra gente poder entrar dentro desse portal. Eu acho que só tem como utilizar se for com a pérola do Ender. Deve ter algum outro jeito, mas eu desconheço. Então, pra mim, só tem esse jeito mesmo. Nossa, será que essa escadinha vai dar tamanho suficiente pra ir lá? Será que eu vou ter bloco suficiente pra ir lá? Vamos lá, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5. É, só deu até aqui. Vamos ver se a gente consegue. 3, 2, 1. Joguei. Nossa senhora. Deu certo, galera. Deu certo, deu certo. Beleza. Tá, eu só não sei. Eu tenho que voltar pra esse portal de novo, tá, galera? Tem que voltar pra cá. Caraca, o que é isso aqui? Deixa eu ver. Ele cai? Caraca. Tem umas frutinhas. O que essa frutinha faz? Fruta do couro? Que bizarro. Será que isso é útil? Deixa eu ver se eu... Isso aqui... Que isso, velho? É diferente. Flor do couro. Deixa eu pegar essa flor do couro. Às vezes ela é útil. Vou pegar duas, tá bom. Tá, eu preciso achar, galera, uma coisa que é tipo uma fortaleza, entendeu? É nessa fortaleza que a gente vai encontrar a nossa asinha. Se eu não me engano, chama Elytra, né? Alguma coisa assim. Eu preciso pegar ela pra gente conseguir voar. Sem ela, a gente não vai conseguir voar pra lugar nenhum. A gente vai ter que ficar sempre indo de barco ou indo a pé. Então, assim, é bem útil a gente conseguir essa Elytra. Só que eu não faço a menor ideia de onde que a gente vai achar essa fortaleza. Será que pra lá tem uma fortalezazinha? Eu vi alguns vídeos de Minecraft da galera jogando, entendeu? Mas eu não sei aonde que fica esse lugar. Deixa eu colocar mais renderização aqui pra gente conseguir enxergar até mais longe. Deixa carregar, deixa carregar. Lembrando que a gente tem que voltar pra cá, galera. A gente não pode esquecer, tá? Vou até marcar aqui com pedra o lugar que a gente chegou,
pra gente não se perder, porque se eu me perder, eu não consigo voltar mais não. É ali, ó. Ali, ó. O portalzinho que a gente usou pra vir é aquele. E eu vou colocar... Deixa eu pegar alguns blocos pra colocar lá. Senão a gente não consegue encontrar de volta. Beleza, galera. Fiz uma torrezinha aqui, ó. Com essa pedra mesmo. Só pra a gente conseguir ver de longe, entendeu? Enxergar de longe, senão a gente não conseguiria voltar pra cá, porque tem outros portais, se eu não me engano, por aqui pelo mapa. Então, vamos acabar... Ah, ali, ó! Lá na frente, tá vendo? Meu Deus, eu tô vendo. Eu tô vendo lá na frente uma construção. Vamos pra lá, deixa eu tirar um pouco o alcance aqui pra parar esse lag, porque senão a gente não consegue fazer nada. Vamos lá, vamos pra lá, porque eu preciso pegar esse light. Meu Deus do céu, será que é lá? Será que tem mobs? Eu sei que tem umas caixinhas que ficam atirando um negócio bem chatinho. Mas será que tem algum outro tipo de mob que nasce lá também? Não sei, vamos ver isso agora, né? Além desses endermans que são bem chatos, tipo assim, a gente tem que tomar cuidado até quando a gente tá andando aqui no end, porque se você olhar pra cabeça dele assim, ó, ele já começa a correr atrás de você. Isso é muito chato, tipo assim, isso é muito chato. Nossa senhora, como é que eu vou pular? Ah, eu posso usar a pérola, galera. Vamos usar a pérola lá, ó. Ah lá, caraca! Nossa, essa pérola aqui é muito útil. Olha lá, galera, olha lá a construção. Bem ali, galera, nossa senhora. Tá, vamos só comer aqui uma coisinha. E vamos usar a pérola de novo. Beleza, gostei de usar essa pérola, hein. A gente teleporta pra onde ela cai. Tá, chegamos na construção. Eu não sei se essa construção vai ter a Elytra, né? Porque se eu não me engano, a construção do cara parece um barco em cima. E essa aqui tá parecendo só uma construção. Um lugar, uma casinha. Mas enfim, vamos entrar nela e vamos ver o que que acontece. Bom que eu tenho escudo também, que eu posso me defender qualquer coisa. Olha lá, olha lá, ó. Beleza! Agora a gente... Eita, ele sumiu, galera. Oxi, acho que bugou, hein? Nossa senhora, caraca! Sai, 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 sai. Morre, vai! Vai! Caraca, que bicho forte! Foi, consegui! Derrotei ele, derrotei ele! Tá, e agora? Sobe essa escada? Beleza. Ai, meu Deus, tem que fazer parkour. Nossa, tem que fazer parkour aqui, galera. Como é que eu vou fazer parkour aqui? Eu não sei fazer parkour. Tá, deixa eu subir aqui, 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 aqui. Meu Deus, que lugar difícil. Tá, calma. Eu tô indo bem, eu só não posso cair mais. Se eu cair, eu volto tudo que eu subi. Nossa, que isso? Eu tô flutuando. Caraca, esse negócio que ele atira faz eu flutuar. Nossa senhora, eu não posso cair não. Eu vou cair em cima do negócio do parkour. Bom que você me ajuda a fazer parkour. Vai, atira mais que você me ajuda a fazer parkour, vai. Isso, boa, obrigado. Obrigado, pronto. Caraca, olha isso, galera. Fortuna 3. Toque suave. Caraca, olha tanto de coisa. Proteção, remédio e durabilidade. É quase melhor que minha calça. E aqui, ah, só tem ouro, tá, inútil, tá. Vamos continuar subindo. Caraca, aqui no end tem um lugar muito da hora. Eita, acabou? Aqui não tem asinha, não. Ou eu não soube procurar. Vamos aumentar aqui de novo a renderização e vamos procurar outro lugar pra ter asinha. Tá, vamos, deixa carregar bastante. Não, por favor, eu só preciso da asinha. Ó, tá carregando pra lá, tá carregando. Qualquer construção que tiver, por favor. Só precisa ter um barco, né, a construção, na verdade. Tá, pra cá eu acho que não tá. Será que tá pra lá? Olha lá, tá carregando, tá carregando. Eu acho que também não tá pra lá, galera. Será que tá pra cá? Não, mas pra cá acho que foi o lugar que eu vim. Caraca, galera, é muito difícil de achar. Vocês têm alguma dica de como que faz pra achar esse lugar fácil? Eu vou fazer o seguinte, eu vou procurar esse lugar por aqui. Eu acho que eu vou pra lá primeiro, ó. Vou procurar, tem até umas ilhazinhas flutuantes. E aí quando eu voltar, quando eu achar, eu volto com vocês, tá bom, galera? Vou ter que dar um jeito de descer aqui agora. Calma, acho que eu vou jogar a pedra no end. Enfim, vou achar e eu volto com vocês. Beleza, galera, olha só o que eu encontrei. Eu achei esse lugar gigantesco. E olha, se eu não me engano aqui, ó, em algum lugar, eu acho que eu vi um barco. Eu acho que eu vi, ó, tipo, um navio, sabe? Onde que tava o navio? Porque se não tiver navio, não adianta. Se não tiver navio, não é esse. Eita, eita, o bicho me acertou. Ah, o navio tá lá do outro lado, galera. Olha isso. Nossa, pera aí que o bicho me acertou aqui e isso não é legal. Isso definitivamente... Ai, não é legal. Tá, olha o navio ali. Tão vendo lá, navio? Exatamente, aquele é o navio, eu preciso chegar até lá. Então, vamos adentrar aqui, ó. E já começar com esses bichos aqui, né? Caraca, que isso?
casco de Shulker. Será que isso é útil? Galera, comenta aí o que, que esse casco de Shulker significa. O que, que ele faz? Vamos continuar subindo aqui. Aqui tem aquele parkour que não é tão difícil. Eu achei que seria mais. Vem pra vir. Beleza. Mais. Beleza. Agora dá pra gente acabar com isso. Ah, não. Um deles me acertou. Nossa, me acertou de novo. Olha lá o casco de Shulker ali, galera. Eu preciso de um casco. Não! Eles estão me acertando. Não, eu vou cair. Eu vou cair de muito alto, tipo assim. Caí. Beleza. Vamos subir aqui. Vamos subir. Tá. Nossa. O negócio me acertou. Ah, vou utilizar. Vou aproveitar. Pode jogar mais, vai. Joga mais esse negócio em mim, vai. Tá. Pelo menos ele me ajudou a agilizar aqui. Eu já tô bem aqui em cima. Vamos continuar subindo aqui. Subindo. Nossa, se eu cair aqui, vai ser muito ruim. Eita, tem que quebrar esse aqui. Eita, tá, me acertou, não foi tão mal assim não. Se bem que foi sim, galera. Foi mal sim, viu? Nossa senhora. Eles estão me acertando. Eu preciso comer essa massa dourada. Beleza, pode me acertar. Enquanto eu subo. Beleza, agora já não pode me acertar mais não. Olha, caraca, eles estão atirando um no outro. Olha que doido. Caraca, que doideira. Eles estão atirando um no outro, galera. Caraca, enquanto isso eu vou fugir aqui. Eu vou pegar os itens que tiverem aqui, ó. Proteção contra fogo, mais eficiência, ouro. Ah, inferno aqui também é útil, não é inútil não. Deixa eu subir mais. O que mais tem aqui? Tá, aqui não tem nada, mas aqui agora... Eu tô perto, eu tô muito perto do fim lá. Tá, deixa eu jogar essa pérola, porque aí eu já vou aqui. E aí eu jogo a pérola de novo e me teleporto pra lá. Tão preparados, galera? Eu acho que vai dar tudo certo. Vamos jogar a pérola já lá em cima, ó. Joguei. Não! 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 Dessa vez eu vou fazer diferente, entendeu? Vou colocar aqui, ó, esse negócio aqui pra ele ajudar a gente, tá? Porque aí agora a gente chega o mais perto possível do nosso alvo ali. Vou tirar também esse escudo daqui, porque esse escudo também me atrapalha bastante a colocar água. Eu vou colocar uma água pra ela já ir descendo aqui. Deixa ela descer bastante. Agora eu vou tirar, ela vai começar a descer, vai espalhar um pouco lá embaixo. E enquanto isso eu vou jogar a nossa Ender Pearl. Beleza, foi. Deu certo, caraca, deu certo. Então agora a gente já tá aqui dentro. A gente vai vir pra cá. O que é isso? Nossa, tem um bicho aqui. Tá, eu preciso acabar com ele. Sai. Não. Ah lá, a Elytra ali na parede. Caraca. Meu Deus, eu tô acreditando. Remendo, eficiência, sei lá o que. Ferro pra caramba, ouro pra caramba. Mais ouro, mais ferro. E a Elytra, vamos tirar daqui. Meu Deus, eu peguei a Elytra. Eu não tô acreditando. Eu peguei a Elytra, galera. Não, vamos testar ela. Deixa eu pegar esse aqui também, que esse aqui pode parecer bem útil. Que é isso? Vida instantânea, caraca. Nossa, isso é muito útil. Vou botar aqui no lugar desse trem. Caraca, eu peguei a Elytra, coloquei a Elytra. Coloquei? Não, pera, como é que coloca a Elytra? Ah, é no lugar da armadura. Caraca, eu já planei. Tá, e agora? O que que eu faço? Caraca, eu consigo planear agora. Deixa eu fugir desses tirozinhos pra gente não ser ejetado pra fora. E agora eu consegui a Elytra, galera. Essa era a meta do vídeo. Vamos tentar voar aqui, ó. Vamos voar. Voando de Elytra. Parece que a gente tá caindo, né? Mas olha só como é que a gente tá agora. Caraca, galera, a gente tá voando. Parece um mosquito, velho. Que da hora, galera. Olha isso. Caraca, eu nunca imaginei que eu ia voar no Minecraft. Meu Deus, isso é muito louco. Galera, então é o seguinte. O vídeo vai ficando por aqui. Essa era a meta. Olha a nossa água caindo aqui, ó. A água que eu coloquei pra gente não cair, pra gente não morrer. Agora ela vai secar, tá vendo? Ela ia funcionar, porque aí se eu cair em cima de alguma água. Inclusive ela deve ter descido até lá embaixo, olha só. Vamos ver. Caraca, ela foi até lá embaixo, até lá no infinito lá embaixo. Enfim, galera, ó, é o seguinte. O vídeo vai ficando por aqui. No próximo episódio agora a gente vai fazer outras coisas que só dá pra fazer depois que a gente passa do end, depois que a gente zera o Minecraft. Então, se você quiser mais episódios dessa série, deixa bastante like aí embaixo, que é assim que eu vejo que vocês estão gostando. Não se esqueça de se inscrever no canal. Se você não for inscrito, você vai acabar perdendo os próximos vídeos. Então, se inscreve aí embaixo, que aí sempre você vai ter novidade aqui no vídeo, no canal, vai conseguir ver os vídeos, se divertir bastante com a gente, fechou? Então, tamo junto, galera. Muito obrigado por você assistir esse vídeo até aqui. Um beijo e tchau!